Colega, o que é a língua portuguesa? É para escrever as cartas, para falar. É a quinta língua mais falada no mundo. É a terceira mais falada no mundo ocidental. A língua portuguesa é conhecida como língua de Camões. Língua portuguesa é uma língua indo-europeia. A língua portuguesa é a melhor língua para mim. Eu prefiro a língua portuguesa porque posso falar. Língua portuguesa é uma língua oficial de Timor-Leste. É uma língua mais falada na comunidade dos países de língua portuguesa. Para facilitar as informações. Quem aprender português conheça muitas ciências. Voa com um avião para o mundo. A língua portuguesa é uma ferramenta comunicação. Meus irmãos estudantes e telespectadoras educativas. Encontramos novamente comigo Maria Baquita e meu colega Vívio Simões no programa Ensino à Distância. Este programa para os estudantes do sétimo ano do terceiro ciclo. Por isso, peço a todos os estudantes para assistirem na televisão sobre todas as aulas da telescola. E também para todos os estudantes, podem abrir as aulas no YouTube. Para ter acesso a todas as aulas no YouTube, basta você escrever telescola, como aqui embaixo, telescola. Você vai encontrar todas as matérias e fácil de aprender. Então, estudantes, não se esqueçam, pegue o seu telefone e escreve no YouTube telescola. E hoje nós vamos aprender a matéria de língua portuguesa com o título Preposições mais Pronomes Pessoais. Para entendermos melhor sobre esta matéria, convidamos agora o professor da língua portuguesa. Boa linha para vocês. Olá, encontramos novamente comigo na disciplina de língua portuguesa. Antes de começar a nossa aula, quero saber se vocês já sabem o que é preposições mais pronomes pessoais. Muito bem, hoje vamos aprender sobre preposições mais pronomes pessoais. Por isso, tomem atenção para ouvir e assistir aquilo que vou explicar e aparece no quadro. Mas hoje temos duas coisas que nós vamos aprender, as preposições e os pronomes pessoais. Portanto, vamos aprender primeiro um por um. Primeiro vou começar com as preposições. O que é preposição? Preposição é toda palavra invariável que liga duas outras palavras, estabelecendo entre elas determinadas relações de sentido e de dependência. Vejamos agora dois exemplos aqui do meu lado. Casa de Luiz é relação de posse. Chegou com ela é relação de companhia. Observação: o termo que antecede a preposição é denominado regente e o termo que sucede é denominado regido. Depois começa a surgir a pergunta na nossa cabeça. Quais são todas as preposições? Há preposições essenciais e preposições principais. As preposições essenciais são aquelas palavras que só funcionam como preposições. Há ante, após até, com, contra, de, desde, em, entre, para, perante, por, sem, sob, sobre, trás. E quais são as principais preposições? Cita cada uma delas. Isto quer dizer que elas permanecem em sua forma original, não podendo nunca serem escritas no plural. Exemplo: a, ante, até, após, com, contra, de, desde, em, entre, para, por, perante, sem, sob, sobre. Ao, formada pela preposição a com o artigo o. Aonde, formada pela preposição a com o advérbio onde. Tenho uma dúvida. O que é a preposição e para que serve? Olha, estudantes, para saber sobre isto, vamos ouvir a explicação do professor.
Livra dos elementos da oração, dependendo um segundo ao primeiro. Significa que a preposição é o termo que liga substantivo a substantivo, verbo a substantivo, substantivo a verbo, adjetivo a substantivo, advérbio a substantivo, etc. Nesse caso, a preposição liga-se ao sujeito ou a algo que o pertença. Olha, você percebeu todas as formas que o professor explicou? Não percebi ainda. Estou com pouco confusão. Então, professor, como saber se é preposição ou artigo? Boa pergunta. Vocês têm curiosidade de saber? Para esclarecer as vossas dúvidas, primeiro vamos assistir curtos vídeos com alguns jovens. Vamos então. Preposição ou artigo? O A, como artigo, é uma palavra variável em gênero e número que é posta antes de um substantivo. O determina como preposição. O A é uma palavra invariável que liga dois termos de uma frase e mostra a dependência existente entre ambos. Classificação das preposições. Meus estudantes, professores e telespectadores educativos, vou explicar agora duas classificações de preposições. Porque preposições podem ser essenciais e acidentais. As preposições acidentais são aquelas palavras de outras classes gramaticais que em certas frases funcionam como preposição. Afora, como, conforme, durante, exceto, mediante, menos, salvo, segundo, visto, etc. Exemplo. Agiu segundo suas convicções. Preposição. Ele foi o segundo aluno a entrar na sala. Numeral ordinal. Valores das preposições. As preposições isoladas de um contexto não apresentam nenhum sentido lógico, mas quando colocadas na frase, podem indicar muitas relações diferentes, como aqui no meu lado. Lugar, tempo, modo, distância, causa, companhia, instrumento, finalidade. Veja mais exemplos na tela. Exemplo. Breve irei a Roma. Advérbio de lugar. O microLED estará aqui em uma hora. Advérbio de tempo. Eram guardados com ansiedade. Advérbio de modo. As palavras destacadas de cor vermelha são preposições. Exemplo. Breve irei a Roma. Refere-se a um lugar. O microLED estará aqui em uma hora. Refere-se ao tempo. Eram aguardados com ansiedade. Refere-se ao mudo. Locução prepositiva. Locução prepositiva é quando a relação entre duas ou mais palavras é estabelecida por uma expressão e não por uma única palavra. Quando isso ocorre, a expressão é denominada locução prepositiva. Exemplo. Abaixo de, atrás de, acima de, por causa de, ao lado de frente a, de acordo com, até a, perto de. São interessantes todas as preposições que o professor explicou sempre têm relação entre frases. Portanto, preposição é toda palavra invariável que liga duas outras palavras. E estabelecendo entre elas determinadas relações de sentido e de dependência. Mas, colegas estudantes, professores e telespectadores, para fortificar as vossas memórias, vamos assistir mais um vídeo. Este vídeo vai ser apresentado pelo grupo de jovens sobre preposições. Vamos assistir. Olá, colegas. Hoje vamos discutir um assunto sobre a língua portuguesa. Qual é o assunto? Quem quer esta lição para você? Na semana passada você não frequentou a aula, não é? Onde é que foi? Eu vi, ela esteve lá no jardim com seu colega. Eu também cheguei atrasado, por isso não sei as informações. Por isso que tomem
Atenção para ouvir primeiro o que é que eu vou explicar conforme a orientação do professor. Muito bem. Então, por favor, explique. O título que vamos discutir agora é uma preposição. Vocês sabem o que é uma preposição? Eu li no livro da língua portuguesa, mas eu não entendi o que é. Entre vocês, alguém sabe? Eu também não sei, mas lembro que na semana passada o professor disse que nós temos de discutir para saber o significado da preposição. Muito bem. Então agora, para iniciar a nossa discussão, vou perguntar, o que é uma preposição? Preposição é toda palavra invariável que liga duas outras palavras, estabelecendo entre elas determinadas relações de sentidos e de dependência. É verdade. Esta foi a ideia dele. Mas alguém quer fazer um exemplo sobre esta ideia? Eu quero. Por exemplo, casa de Luiz é relação de posse. Chegou com ela é relação de companhia. Vou fazer uma observação. O termo que antecede a preposição denominado recente e o termo que sucede a denominado resíduo. A pergunta, quais são todas as preposições? As preposições essenciais são aquelas palavras que só funcionam com preposições. Por exemplo, o que é? Exemplo, a ante, após a te, com contra, de, desde, em, entre, para, perante, por, sem, sob, sobre, atrás. Quais são as principais preposições? Aqui no livro diz, isto quer dizer que elas permanecem em sua forma original, não podendo nunca serem escritas no plural. A ante, até após, com, contra, de, deste, em, entre, para, por, perante, sem, sob, sobre. Como é que tu sabes tudo? Estudar, não é? Estudar e depois decorar. Então, para que serve a preposição? Ah, aqui no meu livro diz assim, ligar a dois elementos da oração, dependendo o segundo ao primeiro. Significa que a preposição é o termo que liga substantivo a substantivo a verbo a substantivo, adjetivo a substantivo, advérbio a substantivo e etc. Nesse caso, a preposição liga-se ao sujeito ou a algo que o pertença. Espera, então como é que podemos saber se é preposição ou artigo? Assim, ó, aqui no livro diz, o a, como artigo, é uma palavra variável em gênero e número que posta antes de substantivo. O determina, como preposição, o a é uma palavra invariável que liga dois termos de uma frase e mostra dependência existente entre ambos. Exemplo, Aneta foi à casa do avô. Muito bem, agora que percebi. Então vamos agora apresentar o resultado da discussão ao professor. Muito bem. Então vamos agora. Já assistimos os nossos colegas jovens discutir sobre preposições. Elas conseguiram fazer uma discussão bem crítica. Daí elas resolveram as dúvidas com várias ideias. Muito bem. Espero que todos os colegas também podem conseguir assim. E agora damos a continuidade com o professor. Voltamos alguns minutos. Estes foram vários exemplos que acabamos de assistir e aprender sobre o significado de preposição e a utilização de preposição. Nunca sentimos o que é preposição, mas afinal são palavras simples que utilizamos de dia a dia na nossa vida cotidiana. Para memorizar a nossa ideia, convido agora para assistir uma música maravilhosa cantada pela uma estudante timorense e analisar se há preposição ou não. Vejamos agora. Thank you.
Espero que vocês, telespectadores, que já assistiram esta música, analisaram palavrinhas, preposições nesta música. Damos agora a continuidade na nossa lição. Voltamos depois. Combinação, contração e crase. Combinação é quando a preposição pode aparecer em junção com outra palavra sem perda do elemento fonético. Exemplos de combinação. Ao significa A mais O. Foi ao mercado. Foi ao cinema. Contração é quando a preposição em junção com outra palavra sofre a perda fonética. Exemplos de contração. Aonde significa A mais onde. Aonde vai? Aonde está? Preposição é a palavra que estabelece uma relação entre dois ou mais termos da oração. Essa relação é do tipo subordinativa, ou seja, entre os elementos ligados pela preposição não há sentido dissociado, separado, individualizado, ou dependente da união de todos os elementos que a preposição vincula. Acompanhe os exemplos. Primeiro, os amigos de João estranharam o seu modo de vestir. Amigos de João, modo de vestir. Elementos ligados por preposição de. Segundo, ela esperou com entusiasmo aquele breve passeio. Esperou com entusiasmo. Elementos ligados por preposição com. Esse tipo de relação é considerada uma conexão em que os conectivos cumprem a função de ligar elementos. A preposição é uma desses conectivos e se presta a ligar palavras entre si num processo de subordinação denominado regência. Diz-se regência devido ao fato de que, na relação estabelecida pelas preposições, o primeiro elemento, chamado antecedente, é o termo que rege, que impõe um regime. O segundo elemento, por sua vez chamado consequente, é o termo regido, aquele que cumpre o regime estabelecido pelo antecedente. Vejamos exemplos na tela. Exemplos. Primeiro, a hora das refeições é sagrada. Hora das refeições. Elementos ligados por preposição de mais as, igual a das. Ora, termo antecedente rege a construção das refeições. Refeições, termo consequente é regido pela construção ora da.
Segundo, alguém passou por aqui. Passou por aqui, elementos ligados por preposição por. Passou, termo antecedente, rege a construção por aqui. Aqui, termo consequente, é regido pela construção passou por. E assim estabelecem uma relação de concordância em gênero e número com essas palavras às quais se ligam. Mesmo assim, não se trata de uma variação própria da preposição, mas sim da palavra com a qual ela se funde. Vejamos agora os exemplos na tela. Por exemplo, de mais o igual a do. Por mais a igual a pela. Em mais um igual a num. As preposições podem introduzir a complementos verbais, por exemplo, eu obedeço aos meus pais. B. Complementos nominais, por exemplo, continuo obediente aos meus pais. C. Locuções adjetivas, por exemplo, é uma pessoa de valor. D. Locuções adverbiais. Por exemplo, tive de agir com cautela. E. Orações reduzidas. Por exemplo, ao chegar, comentou sobre o fato ocorrido. Estes exemplos que acabamos de assistir hoje foram preposições que expliquei. Espero que vocês perceberam bem sobre todas as palavras que existem muitas preposições em língua portuguesa. Boa sorte! Colegas estudantes, meus professores e telespectadores educativas, chegamos no momento de revisão. Eu e ela voltamos em alguns minutos. Observação: o termo que antecede a preposição é denominado regente e o termo que sucede é denominado regido. Exemplo: a, ante, até, após, com, contra, de, desde, em, entre, para, por, perante, sem, sob, sobre. Ao, formada pela preposição a com o artigo o. Aonde, formada pela preposição a com o advérbio onde. Exemplo: agiu segundo suas convicções. Preposição: ele foi o segundo aluno a entrar na sala. Numeral ordinal. Valores das preposições: as preposições isoladas de um contexto não apresentam nenhum sentido lógico, mas quando colocadas na frase, podem indicar muitas relações diferentes, como aqui no meu lado. Lugar, tempo, modo, distância, causa, companhia, instrumento, finalidade. Veja mais exemplos na tela. Exemplo: breve irei a Roma. Advérbio de lugar. O microLED estará aqui em uma hora. Advérbio de tempo. Eram guardados com ansiedade. É advérbio de modo. As palavras destacadas de cor vermelha são preposições. Exemplo: breve irei a Roma. Refere-se a um lugar. O microLED estará aqui em uma hora. Refere-se ao tempo. Eram aguardados com ansiedade. Refere-se ao modo. Locução prepositiva. Locução prepositiva é quando a relação entre duas ou mais palavras é estabelecida por uma expressão e não por uma única palavra. Quando isso ocorre, a expressão é denominada locução prepositiva. Exemplo: abaixo de, atrás de,
acima de, por causa de, ao lado de frente a, de acordo com, até a, perto de. Preposição é toda palavra invariável que liga duas outras palavras, estabelecendo entre elas determinadas relações de sentidos e de dependência. Eu quero, por exemplo, casa de Luiz é relação de posse. Chegou com ela é relação de companhia. Exemplo. A ante, após a te, com contra, de desde, em entre, para perante, por sem, sob, sob atrás. Aqui no livro diz, isto quer dizer que elas permanecem em sua forma original, não podendo nunca serem escritas no plural. A ante até após, com contra de deste, em entre para por, perante sem sob sobre. Por exemplo, D mais O igual a do. Por mais A igual a pela. Em mais um igual a num. As preposições podem introduzir a complementos verbais, por exemplo, eu obedeço aos meus pais. B. Complementos nominais, por exemplo, continuo obediente aos meus pais. C. Locuções adjetivas, por exemplo, é uma pessoa de valor. D. Locuções adverbiais. Por exemplo, tive de agir com cautela. E. Orações reduzidas. Por exemplo, ao chegar, comentou sobre o fato ocorrido. Então, colegas estudantes, vocês perceberam? A língua portuguesa é muito importante. Por isso, todos os estudantes têm que aprender. Muito bem. Essa foi a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham aprendido sobre a importância da língua portuguesa em Timor-Leste. Terminamos assim a nossa aula de hoje. Eu, Maria Baquita, e meu colega... Vivo Simões, agradecemos a vossa atenção. Voltaremos a aprender na próxima semana com outro tópico. Até mais!